Numa distribuição, Works Editora. Terra Selvagem. Versão brasileira, Estúdio de Cinema, São Paulo. Mais mercadorias, mais provisões, mais mulheres. Por que você não está sorrindo, Lincoln? Não são mulheres que vão derrotar o exército. São armas. Armas e guerreiros. As mulheres vão trazer os gaúchos. Os gaúchos, suas armas. E armas vão lhe trazer guerreiros de todas as tribos. Logo, os pampas vão ser de vocês, Lincoln. Logo, padrão. Tem que ser logo. Antes que meu sol desapareça do céu. Ora, se não é petiso. Não aguentaram a vida do exército ou o Capitão Martim mandou vocês atrás de mim? Nos mandou? Ele está lá fora nos procurando. Você ouviu isso? Sim. Vamos, rapazes. Sigam-me. Vamos. Eu conheço você bem, meu baixinho. Bem, nós ouvimos que você... Ouviram que padrão tinha mulheres para vocês, não é? Vamos, digam logo! O que nós temos que fazer? Fazer? A única coisa que tem que fazer é escolher uma para vocês. Aquela ali. Eu quero aquela. Eu te acolhei! Você não tem sorte no amor, petiso. Essa já está prometida. A menos que...
A menos que seja forte o bastante para tirá-la dele. Dê uma faca para ele. Você já vive bastante tempo nos Pampas para saber que eles não lutam com facas, Petizo. Aposto 1.000 pesos que ele vai arrancar a cabeça de Petizo. Não achei que fosse capaz, Petizo. O Capitão Martin vai se arrepender de perder um homem bom como você. Agora ele é minha. Vem cá. Eu não sei o que vai fazer com ela no estado em que ela está, mas ela é sua. Mas uma coisa, baixinho. Você é um de nós agora. E quando o Padrão mandar lutar, você luta. E você continuará lutando até não ter mais exército nos Pampas. Eu farei tudo o que o Winnicott disser. Ele nunca diz nada. Padrão diz. Lembre-se disso, gaúcho. Escolhe uma mulher para você. Ei, Winnicott! Mais 2 homens para nós e 2 a menos para o Capitão Martin. Sim, é o cavalo dele. Há quanto tempo? Bem, umas 3 horas. Capitão! São índios. Um deles é um desertor. Vá com os homens atrás dos índios quando se separarem. Separem-se, homens!
Amarre-no no cavalo. Acho que devia matá-lo agora mesmo, senhor. Tenho em mente algo melhor para ele. Quero que os homens vejam o que acontece com desertores. Muito bem, vamos. Eu nunca vi o capitão com tanto ódio antes. Nem mesmo com um desertor. Padrão é diferente. Então por que ele não o mata agora e acaba logo com isso? Um não quer que o outro morra. E por que não? Os dois amam as mesmas coisas. Sabe, Charlton, às vezes eu não consigo entender você. Então não me pergunte nada. Drop your knife, get off your saddle. Now you'll have to work like woman. Beg your bread, you've lost the battle. The Lord spoke right when he said it, and the Lord knew all about life. Man should never live alone. Man's no man without his wife. Ooh. Been so long without a woman, lonely gaucho, lonely soldier. Slowly, slowly you're forgetting, and your old heart's growing colder. Not for me are books and learning. I'm a gaucho, nothing more. Yet I know a man alone is just a ship adrift ashore. Ah, para com essa choradeira. Parece que Petizo não foi muito longe. Não é Petizo. É Padrão em pessoa.
Umedeça bem o couro, sargento. Vai demorar muito para o sol aparecer de novo. Quando ele aparecer, Padrão vai estar aqui. Você vai estar aqui, sim. Até os abutres limparem seus ossos. E o meu irmão? Você não vai enterrá-lo? Vou deixá-lo para os abutres também. Capitão! Capitão! O General Chaves o espera lá dentro, senhor. General? Olá, capitão. Foi um dos irmãos Padrão? O Sorridente. O outro nós matamos. Excelente. Vai tornar nosso trabalho mais fácil? Não muito. Os homens ainda estão desertando como ratos. 10 irmãos Padrão mortos não resolvem esse problema. Capitão? Ah, sim. Este é o Tenente Del Rio. Ele vai substituir o oficial que... Desertou. É um prazer. Ouvimos falar muito do senhor na academia. Em que academia? Na academia militar em Buenos Aires, senhor. A primeira turma se formou este ano. Del Rio foi o segundo melhor. Quantos havia na turma? 49, senhor. Por que não mandaram o melhor? O que ouviu dizer sobre mim na academia, rapaz? Bem, o senhor é um dos melhores oficiais do exército argentino. Apesar de o senhor ser um pouco difícil com seus inferiores. E às vezes também com seus superiores. Sente-se, Del Rio. Não se preocupe por não ter sido o melhor. A situação está ruim e não está melhorando. Todos os relatos dizem que os índios não estão cedendo a nós. Não estão cedendo, se fosse só isso. Windcall e seus selvagens estão vencendo o exército argentino. Quer dizer, o Windcall e os nossos selvagens. Ele tem quase tanto desertores quanto índios. O que faz os soldados desertarem? O Windcall teve uma ideia, provavelmente de Padrão. Ele ofereceu mulheres para os soldados que mudarem para o seu lado. E aí perdemos metade da guarnição. Mas por que os homens não conseguem viver sem mulheres? Nem por 2 anos até derrotarmos os índios? Que academia é essa que você frequentou? Muitos dos homens são criminosos, alguns até assassinos. Aqui só podem lutar e defender o forte. E o exército não os deixa trazerem esposas e mulheres. Por que não desertariam? Eles são soldados e isso é uma guerra, é por isso. É o que está escrito no livro, mas nenhum dos nossos homens sabe ler. Eu já disse há muito tempo que só há uma solução. Você ficará feliz em saber que o chefe do Estado-Maior resolveu tentar a sua solução, apesar da minha forte objeção. Que solução, senhor? O exército vai mandar mulheres para esse forte. Mulheres? Isso é fantástico. Mas que tipo de mulher ia querer viver aqui? Ora, condessas e duquesas, é claro. Suponho que não haja esperança de pegá-los no escuro. Não temos nenhuma chance. Diego. Eu não desertei. Eu nunca o abandonaria. O que aconteceu, Diego? O que sempre acontece... Padrão vai lhes dar mulheres. Eu devia tê-lo matado.
Certo, eu vou buscar a mercadoria agora mesmo. Eu assumirei o comando do forte até você voltar. Vai ser mais fácil se disser o que estou trazendo para eles. Não quero que seja fácil. Quero bons soldados. Eu devo ir com o capitão, senhor? Claro, por que não? Aí poderá ver como é uma condessa. Você sempre foi um inútil e ter morrido assim só prova isso. Mas eu vou pegá-lo para você. Eu vou pegá-lo. Alguma coisa interessante, gato? A velha mula do padre ainda está mancando. Nenhum sinal de índios. Muito bem, tenente. Assumo o comando até alcançar vocês. Sim, senhor. Muito bem, homens. Descansar. Veio rezar por ela, capitão. Então, por que continua vindo? Para se sentir melhor? Capitão! O que foi? Estamos quase chegando. Bem, senhor... gato! É o seguinte, senhor. Ele só quer saber, já que viemos até aqui... e já que são apenas 2 dias a cavalo até São Pedro... Por que vocês querem ir até São Pedro? Uma dúzia de mulheres espera por vocês logo depois da colina. Muito bem, silêncio. Muitos de vocês já esqueceram como é uma mulher, mas vou deixar uma coisa clara. Podem olhar para elas à vontade, mas até voltarmos para o forte, só vão olhar. Bem, queremos que saiba que nunca vamos esquecer o que está fazendo. Thank you.
Vamos lá, garotas. Desçam. Não. É melhor eu me acostumar a me virar sozinha. Senhorita, pela última vez, diga onde está o seu irmão. E não precisará ir com eles. Eu já disse que eu não sei onde está o meu irmão. E se eu soubesse, eu não diria. Então minta, pelo amor de Deus. Diga qualquer coisa para podermos investigar e assim vou deixá-la ir. Se o seu amado governo ouvisse falar assim, você teria que ir conosco. E não acho que acharia o trabalho muito diferente do seu atual. Deus ainda vai puni-lo por isso. Talvez isso seja bom para mim. Meu Deus do céu. Assim não vai ser possível. Será que pode pegar isso para mim, por favor? Faço qualquer coisa por uma dama. Muito obrigada. Eu não te emprestei, não. Pode devolver. Você tem um coração de ouro, bonitão. Tá tudo amassado. Que horrível. Lá vem eles, garotas. Ah. Peguem as suas coisas e me sigam. Vamos? Vamos! Ai, meu Deus, vamos. Eu vou ter que andar outra vez. Já tem um carregador, não é mesmo? Vamos, sorriam, garotas. Não fiquem tristes, meninas. O dinheiro é bom e não tem onde gastar. Daqui a alguns anos estarão ricas. Guarde seu discurso para suas tropas, general. Sabemos o que nos espera. Sargento, a mais feia só terá metade da comida. E se isso não acalar, amarre-a em um cavalo. Sim, senhor. Olhe. Ela é adorável. O senhor a conhece, capitão? Conheço o tipo. Sargento, para as carruagens. Muito bem, senhoras. Separem-se! Em dois grupos e vão para as carruagens! Cinco da primeira! Cinco da segunda! Vamos, vamos! Vamos, vamos! Vamos! Vamos, vamos! Vamos! Senhoras, façam o que eu disse, por seu próprio bem. Não gaste toda a sua força gritando, rapaz, porque mais tarde vai precisar dela. Isso, isso. Muito bem. Entramos. Vamos, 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 vamos. Ora, mas o que é aquilo? Obrigado. Prepare todo mundo. Todos a bordo! Receio que terá que levar esse também, capitão. Acabaram de pegá-lo tentando deixar o país. Por que mandam toda a ralé para o exército?
Eu não fiz a lei. Seja como for, ele é um desses anarquistas perigosos. Diz que se chama Carreiras. Mas nunca se sabe os nomes verdadeiros deles. Com licença, senhor. Posso corrigi-lo? Eu sou jornalista por profissão e revolucionário por tendência filosófica. E quanto perigoso, não mais do que os seus policiais sem senso de justiça social. Meu nome, de fato, é Carreiras. Diferente de você, eu sei quem era meu pai. Tire-o daqui antes que eu o mate. Está bem, já estamos indo. Sabe montar? Bom, senhor, posso aprender, mas estou meio impossibilitado. Suba em uma das carruagens e fique longe da mercadoria. Tome cuidado, capitão. Ele é muito esperto. Muito bem, vamos. Eu não gostaria de estar no lugar do capitão nos próximos dias. Meu nome é Miguel Carreiras. Sou um revolucionário e filósofo. Não imaginam que grande prazer é estar em companhia de tanta beleza. Importa-se se perguntar por que foi preso, senhor Carreiras? Isso não é nenhum segredo, senhorita. Chame-me de Camila. Camila? Sabe, nas palavras do inspetor de polícia, eu sou um perigoso agitador político. Acho que o termo atual hoje é anarquista. São aquelas pessoas que jogam bombas? Bombas de papel com palavras de aviso para acordar o povo. Mas a maioria, infelizmente, não sabe ler. Beba, senhor. Sua boca deve estar seca com tantas palavras difíceis. Verdade. Aquele oficial é um porco, batendo numa pobre garota. Ah, bobagem. Foi só um tapinha. Você sabe tocar esse violão ou só gosta de andar com ele por aí? Espere até montarmos acampamento hoje. Ei, esse lanche que estão comendo aí parece gostoso, hein? É, e gostaria de experimentar, sargento. Eu estaria mentindo se dissesse que não. Um peso de prata, sargento. Garota, você é do tipo que me agrada. Tome lá. A azeitona é de graça. De graça? Ah, eu nunca vou esquecer a sua bondade. Olha lá! O soldado deve ter enlouquecido com o sol. Ele não está louco, moça. É um explorador e está procurando água. E como vai achar água desse jeito? Ele experimenta a raiz da grama. Se estivermos perto de um riacho, a raiz contém água. Se não, está mais seca. Deve levar muito tempo para achar água assim. Camila, queria conversar um pouco com você. Agora não, elas estão dormindo. Mesmo que estivessem acordadas, não entenderiam sobre o que estamos falando. O meu irmão se chama Frederico Almeida. Você o conhece? Sim, estive com ele há um mês. Como ele estava?
Quer dizer que o governo só te mandou para cá porque não quer contar onde o seu irmão está escondido? Exatamente. O riacho não está longe daqui e também tem árvores. É muito bom. Vamos acampar lá esta noite. O senhor espera problemas? Eu sempre espero. Mas amanhã entraremos no território de Windcall. Mimi, olhe lá fora. Você não verá isso no país de onde está vindo. Eles estão lutando? Não, só estão pegando o jantar de hoje. Como são corajosos. São grandes e fortes. A tal da Mimi é muito bonita. Quando estivermos no forte, eu vou lhe mostrar como se mata um boi. É uma coisa útil para uma mulher, saber? É preciso ser forte para fazer o que você faz. Eu sou mais forte do que pareço. Eu sou do tipo selvagem, entende? Eu já conheci alguns homens selvagens antes. Talvez depois do jantar, você e eu poderíamos... Volte para o seu lugar, senhora, antes que ele corte os dedos. E você? Você vá até o rio e lave essas facas. Aproveite e pule na água para esfriar a cabeça. Sim, senhor. Capitão, não acha que pode tirar as correntes dele agora que paramos para acampar? Eu é que decido quando devo tirar as correntes. Essa, sem dúvida, é bem diferente das outras. É uma pena ser uma delas. Quem disse que ela é? Mas elas são todas iguais, não são? Ela é uma prisioneira política, assim como Carreiras. Obrigada. Isso. Sirva. Só isso? À vontade. Por favor. Sargento, mas e eu? Ah, eu estava procurando você. Eu guardei o melhor pedaço para você. 2 pesos de prata. Não, eu disse 2. Esqueceu a azeitona que eu te dei de graça? Certo. É verdade. Sargento, você é rico. Por que quer saber? Eu gosto de homens que guardam dinheiro. O que está bebendo aí, gaúcho? Chama-se Titia, assim como eu. Quer um gole? Muito bom. O que disse mesmo que era isso? É Titia. É feito de milho e depois deixamos envelhecer por 2 meses. Até que não é tão ruim assim. Pode apostar que não. Acredita em adivinhação de pensamento? Como assim? Estava apostando comigo mesmo que podia ler os seus pensamentos. Eu aceito a aposta. Se você ganhar, eu lhe dou a chave da corrente. O senhor estava pensando em como vai manter os seus homens longe das mulheres até chegarmos ao forte. Queria que fosse só isso. Tem um outro problema, capitão. Já tenho bastante problemas, Carreiras. Muito bem, já chega. As mulheres vão dormir perto das carruagens. E os homens que não estiverem de vigia dormirão deste lado da fogueira.
Por que não se deita aqui do meu lado, Carmen? É macio como um colchão de pena. Você ronca demais. Eu vou até a beira do rio. O que estão fazendo aqui? Calma. Só estávamos conversando, sargento. Vá com calma. Vai acordar todo mundo. Quieto. Volte! Volte antes que eu te mate! Você vem comigo? Ou você a quer para você? Vai lhe custar algum peso. Quieto! Você, volte para o seu lugar. Capitão, eu peguei esse homem. Não quero saber. Vocês parecem crianças. Se ouvir mais uma palavra de vocês, vou acorrentar os dois. Cuidado comigo, gaúcho. E muito cuidado com o que disser sobre ela. Sargento, venha para cá. Pela última vez, mantenha os homens longe das mulheres. Sim, senhor. Eu digo para eles, mas quando eu me viro... Então não se vire. Cavalgue de costas se quiser, mas cumpra as ordens. Saiam daí! Todos vocês! Saiam daí! Fiquem longe! Eu conheci um rapaz como ele em Marselha. Não era muito alto, mas... sabia conquistar as mulheres. Eles não são tão ruins como eu pensava. Não é fácil achar homens que saibam beber. Ontem eu estava amaldiçoando o governo por despachá-las como escravas. Agora me pergunto se não lhes fizeram um favor. Índios? Dois, devem estar nos observando. Continuem andando, mas digam para as mulheres se esconderem. Vamos! Nós tentamos pegá-lo vivo, mas a queda o matou. É de Windy Call? Sim. O cavalo está exausto. Leve-o, nós podemos usá-lo. Sim, senhor. Sim. Vamos, vamos. Levante, levante, vamos, levante.
Ah, vamos, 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 vamos! Vamos, andem, andem! Entre na água! Os peixes não vão mordê-lo. Não são os peixes que me preocupam, Mimi. É você. Eu? Ah, seu bobo! Garotas, não. Saiam! Não! Saiam! Vamos, saiam, saiam! Capitão, eu não consegui. Eu estou vendo que não, sargento. Elas saíram quando atravessamos o rio. Não sabe o que acontecerá se o padrão descobrir as mulheres? Ele acabará descobrindo cedo ou tarde. Graças a você, ele vai descobrir logo. Se não consegue controlar 9 mulheres, como será com 100 homens? Vamos, voltem para as carruagens! Garota, saiam da água! Vamos, venham, saiam. Andem, andem, vamos! Isso. Vamos, vamos, vamos! Eu disse agora! Vamos, andem, venham. Venha. Dá mão. Isso. Andem logo! Nós vamos quando estivermos prontas. Acha que temos medo de você? Capitão? Você atira muito bem, não é? Nem tanto. Eu mirei na cabeça dela. Ei, cocheiro! Pare a carruagem! Uma das garotas está passando mal! Pare! Pare! Isso, quietos! O que é com ela? Está passando mal. Por que não atira nela? Só atirem quem fala demais. Capitão, ela vai ter um bebê. Mas agora? Em 3 meses, ela acha. Então, por que razão ela veio para cá? Na minha opinião, capitão, o seu governo não lhe deu escolha. Muito bem, vamos fazer uma pausa. Senhor, ela vai mesmo ter um bebê? Sim, eu soube, Luiz. Isso significa uma menos para o forte. Sei que não devia perguntar, mas o que pretende fazer com ela? Mandá-la para casa. O que mais posso fazer? Camila. Sim. Acho que o capitão vai mandar Lucy de volta para Buenos Aires. Eu sei que vai. Ele não é o tipo de homem que quer que pensemos que é. Eu posso convencê-lo a mandar você junto com ela. De que adiantaria? Eles só farão algo pior comigo. Não mais. Como assim? Camila, o seu irmão está morto. Eu sinto muito, mas... Mas... como você sabe? Eu estava com ele quando foi ferido. Ele morreu 4 dias depois, pela causa que viveu. Eu não quero ouvir mais nada agora. Capitão Martin, eu gostaria de casar com aquela mulher e ser o pai do bebê. Bom, Luiz, você já sabe que tipo de mulher ela é. Não é porque vai ter um bebê que ela é diferente das outras. Eu sou um homem velho, não tenho ninguém. Acho que ela também não. Pense a respeito antes de mandá-la de volta. Thank you.
Acorde, padrão. Eu achei o Capitão Branco. Calma aí, você fala. O Capitão Branco está trazendo 9 mulheres. O que está dizendo? Uma mulher? 9 mulheres, um sargento e um novo oficial estão com ele. Mulheres para o forte? O capitão sempre prometeu nos levar mulheres. Quantos homens havia? Talvez 15, talvez 20. Mais cavalos do que homens. Eles vão chegar no forte hoje. Ei, Petizo, você deixou o exército muito cedo. Vai ter uma mulher para cada 10 homens. Vamos atacar. 20 homens. Diga para o Windcall que é para te dar 15 homens agora. E me traga o capitão aqui vivo, entendeu? Isso são mulheres? É, é o que meus homens andam dizendo. Vai alimentá-las, Vigo. Mas, capitão, eu tenho apenas uma índia magra para cozinhar para todo mundo. Ei! Vá para a cozinha e ajude. Esse aí é um belo tipo de mulher, hein? E quer saber de uma coisa? Ela também tem muito dinheiro. Não me diga. Milhares em ouro. As outras garotas me contaram. Huko, vem cá. Esta senhora distinta vai ajudar você na cozinha. Agora ande, há muito trabalho a fazer. Por favor, senhora. Vigo! Sim, senhor. Traga um barril de aguardente. É pra já. Vai nos deixar beber, capitão? Você nunca parou, Tietchan. Agora ouçam. Esta noite podem beber, dançar e fazer o que quiserem, menos uma coisa. Amanhã à noite farão isso também no forte. Algum problema? Aqui tem um quarto ou algum lugar onde eu possa ficar sozinha. Claro, fique aqui que eu vou achar um lugar. O que eu vou fazer com você quando chegarmos no forte, Carreiras? Você fala demais para ser gaúcho. Estava pensando na mesma coisa, capitão. O que aconteceria com um... O que um oficial encarregado faria se um de seus prisioneiros fugisse? Iria atrás dele e o enforcaria. Nos pampas não há lugar para se esconder. Era o que eu temia, senhor. O que esse mesmo oficial faria se em vez de levar mulheres para o forte, ele levasse, digamos, noivas? Do que está falando? Veja o senhor mesmo. Está dizendo que os homens estão se apaixonando ou pensam que estão e que as mulheres estão correspondendo? Ora, dá no mesmo, capitão. Não para mim. Você vai ver como vão agir quando tiverem a chance de ficarem mais juntos só uma vez. Jornalistas são famosos por serem cínicos, capitão. O senhor nos supera. O que me leva a um outro problema. Agora não. Vamos ver como está indo o jantar. O que acontecerá com a mulher grávida? Um dos homens quer se casar com ela, acredita? Eu acredito. Capitão, o que vai fazer com Camila agora que não tem mais razão para ficar com ela? Como assim? Sabe, o seu governo mandou ela para cá porque não quis revelar o esconderijo do irmão dela. Bom, o irmão dela está morto. Eu vi ele morrer. Por que não disse isso antes de partirmos? Eu tentei, capitão, mas o senhor não quis me ouvir. Parece que ninguém quer ouvir os problemas de um anarquista. Tem mais notícias boas para mim? Tenho, sim. Parece que Camila está gostando do senhor, capitão.
Está 10 anos atrasada. Há muito tempo desisti de mulheres. Aposto que há uma boa história nisso. Você sabe histórias demais, carreiras. E ainda acho que você fala demais. Toma da minha frente! Como quiser, capitão. Sim. Eu trouxe um pouco de comida para você. É muito gentil, tenente. Mas eu não quero comer nada. Eu... Não importa se eu sentar um pouco. Eu me sinto apenas como um oficial lá fora. Como quiser. É para isso que eu estou aqui, não é mesmo? Oh, não me entenda mal. É que não havia ninguém para conversar. Eu sinto muito pelo seu irmão. Não sinta. É isso que ele sempre quis. Você enfrenta os seus índios e ele enfrentava os dele. Acho que prefere ficar sozinha. Se precisar de ajuda, é só me chamar. Carreras, vem aqui. Você é muito sensível, esse é o seu problema. Está sempre fugindo, andei pensando sobre o que disse. Acho que o forte deve ser mais animado do que eu esperava, capitão. Sim, são todos ladrões, assassinos ou coisa pior. Mas são os melhores homens que um oficial já teve. Quietos todos. Eu quero falar. Eu quero fazer um brinde. Na verdade, quero fazer 2 brindes. Um aos meus homens e o outro às mulheres. Senhoras, se gostaram desses homens, eles são seus. A ordem anterior está cancelada. Podem fazer o que quiserem. Capitão? Gato, por que você não entra e se diverte? Estou velho para isso, capitão. Além disso, não tem mulheres suficientes para todos. Talvez amanhã tenha. Eu não sei quanto a isso. Mas se eu tivesse uma mulher, não deixaria ninguém tocar nela. Viu algum rastro? Não, nenhum. Mas é o que eu não vejo e não ouço que me incomoda. Você viu aquela índia em algum lugar? Foi lá dentro.
Estávamos no outro quarto e ouvimos os gritos. Então o tenente apareceu e matou Santiago. O homem a atacou. Muito bem, tirem-no daqui e enterrem. Agora de noite? Agora. Sargento, tirem todos daqui. Vamos lá fora. É verdade, capitão. Ele salvou a minha vida. Com certeza ele salvou algo que é dele. Fique com ela esta noite. O que o senhor vai fazer comigo, capitão? Não sei se lhe dou uma medalha ou submeto ao conselho de guerra, Del Rio. Desculpe, senhor, mas Santiago o mereceu. Ele sabia que ela era a mulher do tenente. Certo, está bem, Pepe. Não importa o que vai fazer comigo. Eu nunca vou ser um bom oficial. O senhor o teria impedido sem matá-lo. Claro, claro. Você não será um bom oficial porque, se continuar assim, não terá homens para comandar. Agora vá descansar. Santiago é um gaúcho que não fará falta. Acontece tanta coisa em sua volta que é uma pena não ter mais um jornal para escrever. Pode fundar um no forte, só que ninguém sabe ler. Era disso que eu estava falando. O Pepe se expressou melhor do que eu. Quanto eu devo, Vigo? 100 pesos de prata, capitão. Preço especial para o exército. Parece bem razoável. Aquela índia não deve ser muito útil para você. E se eu lhe der mais 50, ia levar comigo, hein? Mas aí eu ficaria sem ninguém para fazer as tarefas. Mas se o senhor quiser, capitão, ela é sua. Ei, você. Venha cá. Pagaria 150 pesos para não ir para o forte? Lembre-se, o comandante lá sou eu. Até 10 mil. Infelizmente, eu só tenho 100. Aí está, Vigo, uma noiva modesta com um dote. Chame a Índia. Eu sei lá. Ruco! Ruco, vem até aqui. Alto! Andei 8 quilômetros e não vi nada. Hoje não tem nem pássaros voando. Não tinha animais nem no lago. Dê uma olhada deste lado. Muito bem, vamos! Capitão, eu vou fazer o Carlos deixar o exército para termos um pouco de privacidade. Faça-o virar oficial. Paga melhor e terá sua própria casa, certo? Ah, boa ideia! Boa! Índios! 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 Eles estão vindo! Atenção! Para o vale, rápido! Eles estão vindo! Já nos viram! Comigo, sargento. Thank you.
Liberem as mulheres. Tomem a outra carruagem. Atirem nos cavalos! Eles estão indo embora. Parem de atirar! Homens do vilarejo! Já estava na hora. Mande alguém para pegar El Gato e coloque as mulheres nos cavalos. Vamos tentar ir para o forte hoje? Eu não sei. Vamos! Andem! Vamos! O capitão me disse que eu podia casar com ela. É verdade, Luiz. Eu disse isso para ela ontem à noite. Vamos. Senhores, vamos embora. Eu disse para montarem. Capitão, ainda pretende ir para o forte? É claro, para onde mais iríamos? Mas e quanto às mulheres? As mulheres ficam aqui. É muito perigoso levá-las até voltarmos com reforço. Querem perguntar mais alguma coisa? Capitão, os homens e eu não vamos levar nossas mulheres para o forte. Estou falando por você, sargento, ou por todos? A maioria prefere morrer aqui a levar as mulheres para o forte. E deixar que os soldados as toquem com suas mãos sujas. Vocês todos enlouqueceram? Sem as mulheres, que razão temos para viver? O que querem que eu faça? Que construa outro forte para vocês? Capitão, nós não estamos desertando ou coisa assim. Vamos lutar, defender o forte, fazer tudo o que mandar. Mesmo se não formos pagos. Primeiro se rebelam e aí esperam que... Está bem, senhores, venceram. Mas será que um dos senhores pode ir para o forte comigo ou é pedir demais que deixem as suas mulheres por uma noite, hein? Eu vou com o senhor, capitão. Já que vou ter que virar soldado, posso muito bem começar agora. Acha que aguenta? Posso tentar. Pega um cavalo. Carreiras. Era a esposa dele? O capitão a carregou para esse túmulo em seus braços. De certo modo, ele também se enterrou. Ele a amava. Os índios a mataram? Os pampas a mataram. Ela odiava este lugar. E ela odiava tanto o padrão que por fim fugiu. Quando Martin a achou,
A febre já a tinha matado. Ela era muito parecida com você. Por que não me disse na estação de trem que sabia montar? Eu duvido que o senhor teria me deixado viajar com as mulheres. Achei que nunca fosse chegar aqui. Flertando com as mulheres, imagino. Aprontem a cama dele. Não veem como ele está cansado? É melhor me matar logo, patrão. Os homens já estão vindo. É mesmo? Eu desconfio de que estão todos no vilarejo com as mulheres que você fez a gentileza de trazer para mim. Quero que apertem bastante. O capitão é um homem muito forte. Eu quero ouvir você gritar. Você só tem que gritar. Aí talvez eu pare. Você é um louco, patrão. Até seus homens sabem disso. Você é um desgraçado louco. Você só quer que eu te mate logo. Mas padrão é mais esperto do que isso. Vamos embora. Tenente, leve as mulheres para a igreja. Para a igreja! Todo mundo para a igreja! Vamos, andem! Logo! Eles vão nos cercar! Vamos! Andem, homens, andem! Vamos! Por aqui! Rápido! Vão, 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 vão! Para lá, para lá! Rápido! No muro! Rápido.
Venha, Carlos, venha. Ponham colchões nas paredes, fiquem nas janelas. Vamos! Todos contra a parede! Nós não vamos atacar a igreja? Assim que os homens acabarem de se divertir, eles vão relaxar. E então pegaremos um por um pelas janelas. Thank you.
não tenho tempo para enterrá-lo. Mas você vai entender, amigo. Oh, Martin. Padrão está atacando o vilarejo. Quero todos os homens. Onde estão as mulheres? Mandei que ficassem lá. Perdemos as carruagens. Espere. Nós perdemos muitos homens. Também foram atacados? Não, eles desertaram. Muitos deles. Pode dizer, a minha disciplina só nos trouxe derrota. Derrota? Não, ainda não. Somos dois soldados velhos e cansados, general, mas não vamos morrer na cama. Ouviram isso? Por que não nos atacaram? Eu não sei. Acabariam com a gente facilmente. Os índios de Windcall atacam de dia, não à noite. Tiveram a tarde toda, certo? Eles gostam de prolongar. Está fazendo? Ele está agindo de forma estranha, não? Talvez esteja criando coragem. Windcall fala com Deus. Windcall sabe que vamos morrer na batalha amanhã. Se ele morrer, os índios vão nos abandonar. Ele não vai morrer. Não vou deixá-lo chegar perto da batalha. Não adianta. Tem centenas deles. O vilarejo está em chamas. E nossos homens? Estão presos dentro da igreja. Eu os vi nas janelas. Não entendo por que não estão atacando. O ladrão está esperando pela luz do dia ou por nós. Vamos atacar agora. Mesmo bêbados, não teríamos chance. Windcall é Deus, não cacique. O que ela quer dizer com isso? Eu acho que entendi. Me esperem até o amanhecer. Thank you.
que está acontecendo, capitão? Acho que você verá em breve. Cabo, traga seu cantil. Onde eles vão? Mas o que está acontecendo? Eu não sei. Veja! Sarita, o que eles estão fazendo? Os índios não vão lutar mais porque o Indical está morto. Acho que os índios não vão lutar de novo por muito tempo. Não temos homens suficientes para enfrentar Padrão. Eu disse que só há uma coisa a fazer. Não vai funcionar, Martin. Não perderemos nada se tentarmos. Posso tentar? Vamos mostrar para eles! Vamos acabar com eles! O General Chaves vai anistiar todos vocês. Vocês poderão voltar para o forte e levar as suas mulheres com vocês. Só Padrão não será anistiado. Quem está mentindo? Atacar! Eu mandei atacar! Eu mandei atacar! Ataque, seus covardes! Matar todo mundo! Matar! Thank you.
Ha, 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 ha.